Uma batalha que começou logo nas primeiras horas de vida. O que hoje é discutido pelo mundo inteiro já faz parte do dia a dia de Ana Carolina há 24 anos. Ela nasceu com microcefalia. Minha mãe ela só ficou sabendo que eu tinha microcefalia depois que eu nasci. Ela fez 6 ultrassons. Nesses 6 ultrassons não aparecia nada, nem que eu teria qualquer outro tipo de problema. E o médico falou, ela nasceu com síndrome de Down. Só que aí o neurocirurgião que apareceu que deu o diagnóstico de microcefalia. A primeira cirurgia foi com 9 dias de nascido. Nessa primeira cirurgia eu tive 2 paradas cardíacas, ela durou 9 horas. Ela não foi só para retirada de parte do crânio, e ela foi também para corrigir as imperfeições da face, porque eu nasci com o fundamento da face, então essas imperfeições me impediam de respirar também. Mas a menina, que no primeiro diagnóstico médico nem sequer andaria, hoje já escreveu um livro para contar a sua própria história. Escrito em primeira pessoa, o livro é um autorretrato, mas também dá voz à história de outras 5 pessoas com microcefalia. E é fruto do trabalho de conclusão de curso da Carol. Formada em jornalismo recentemente, ela acredita que alcançou a primeira etapa do que chama de superação. Eu amo essa profissão, assim, porque é um jeito da gente dar voz às outras pessoas, né? É isso que eu acho bonito no jornalismo. Esse poder da gente dar voz a essas pessoas que precisam e merecem ser ouvidas. E já que a Carol conseguiu superar todas as dificuldades e hoje está formada em jornalismo, o que eu tenho aqui não é só uma entrevistada, é também uma colega de trabalho. Por isso, Carol, eu vou pedir a sua ajuda para a gente contar mais uma história nessa matéria. Quem é que a gente vai conhecer agora? Então, vamos conhecer a história da Patrícia e da Adriana, filha da Simone Tavares. Patrícia e Adriana são filhas de Simone. A mais velha tem 20 anos e a outra 14. A mãe, que hoje ajuda na disseminação de informações sobre a microcefalia, viveu numa verdadeira escuridão quando soube que a primeira filha tinha a síndrome. Ela nasceu prematura, de 7 meses. Eu levei ela para casa, ninguém me falou nada. Acredito por ela ser pequenininha, né, e não se falava em microcefalia há 20 anos atrás, e como ela nasceu bem, então eles mandaram ela para casa sem diagnóstico nenhum. E quando eu fui fazer um exame de rotina, é que eu fiquei sabendo que ela teria microcefalia. E foi um choque para mim e para o meu marido. A experiência amenizou o pânico quando Simone recebeu a notícia de que a segunda filha também teria a doença. Mesmo assim, vieram os questionamentos. A gente se revolta, chora, pergunta para Deus por que comigo de novo, né? Mas quando ela nasceu, eu já estava preparada para receber ela. Até porque eu sabia que microcefalia não era um bicho de 7 cabeças. Então, em nenhum momento pensei em aborto. Com o passar dos anos, o afeto tornou o que poderia ser dificuldade um orgulho por meio do esporte. Tanto Patrícia quanto Adriana são atletas, colecionadoras de medalhas. Eu já ganhei todas as medalhas que eu nem consigo contar direito. Carol, Patrícia e Adriana agora lutam para que o preconceito não impeça o início de outras histórias de superação. Eu, propriamente, só consegui superar porque meus pais batalharam junto comigo. Se eu tivesse tendo que lutar sozinha, eu não teria conseguido tudo isso. O microcefalia é, tipo, não é uma doença. É coisa boa e a gente se aprende um com o outro. O olhar das pessoas, o olhar da sociedade para a pessoa com deficiência ainda machuca muito. Eu acho que essa foi a maior dificuldade e é a maior dificuldade que a gente tem até hoje. Mas estamos trabalhando para mudar isso.